Palmeiristas do meu coração, sejam bem-vindos a mais uma live Pandeiro e etc. Leonardo Persoléu. Tudo bem por aí? Tudo bem por aqui? Espero que vocês estejam ótimos, 100% maravilhosos aí em seus lares. Sejam hoje muito bem-vindos aqui à live da semana. Hoje o nosso querido Marcos Bull, convidado que já está aí na área. Né, galera? E a gente, cada semana aí nós vamos fazendo essas lives para que nós tenhamos aqui registrado mais e mais percussionistas, suas histórias, suas referências e etc e tal, e várias coisas relacionadas à música, percussão. E ó, obrigado a todos que estão sempre acompanhando aí. Giacomo, seja bem-vindo. Raíssa, a gente está começando essa live. Eu sempre começo com alguns recados. Primeiro deles, sempre aqui, ó, estão vendo aqui, Pandeiro etc. Ó, que coincidência! Olha, Pandeiro etc. É só para esconder a careca? Não, é porque é bonito também, meu. Olha aí, ó, de camurça, tem o preto, e esse aqui é o marronzinho de camurça. Olha, Leonardo, estou vendo um colar também do Pandeiro etc. Isso, tem colar, tem boné, tem blusa, tem máscara, tem chaveiro. Então é só chegar junto, quem quiser é só mandar mensagem no direct e lá no nosso armazém lá que a gente, ó, fecha tudo aí, beleza, galera? E outro recado que eu não posso deixar também de passar aqui nesse início da live é isso aqui, ó. Ó. Manual definitivo do pandeiro da Escola de Percussão. Quem quiser aprender pandeiro vai ficar registrado aqui, a gente sempre registra no inicinho da live. Então são várias levadas. Olha aqui, galera, 73 ritmos, 361 levados, 248 exercícios técnicos. Então é só chegar junto aí que vocês vão mandar bronca. Percussão, minha paixão, sejam bem-vindos aí. Então, galera fazendo um trabalho lindo aí também. Todo mundo que divulga, que posta o seu trabalho, que divulga o trabalho de outras pessoas. Isso aí só fortalece a classe, fortalece o trabalho de todos. Então a gente tem muito orgulho aí de estarmos juntos nessa proposta. E eu já vou chamar aqui então o nosso querido Marcos Bull. Ô Bull, pessoal vai aí, né? O Instagram vai mandando a mensagem pro povo aí. Mas sem mais delongas, deixa eu ver aqui. Olha aqui, Bullzão, olha o que está aparecendo para mim aqui, ó. Deixa eu ver aqui se vai aparecer. Marcos Bull precisará da versão mais recente do Instagram para participar. Tenta me mandar o convite aí, que senão você vai ter que rapidão dar aquela baixadinha. Baixar a nova versão aí do... Só atualizar aí no seu cellphone para ficar, para a gente conseguir mandar bronca. Cássio, seja bem-vindo. Tamo junto aí, ó. Percussão, minha paixão. Sigam lá, galera. Trabalho também lindo dessa galera aí. Ó, só firmeza. A gente caminhando junto. Aqui a gente... Né, todo mundo familiado, unido aí, a gente sabe que né, cada um tem a questão do mercado, lógico, todo mundo procurando seu espaço, mas tem espaço para todo mundo, então vamos nessa, conta com a gente aí também, percussão minha paixão. Galera, enquanto não rola, eu vou falar com vocês aqui o seguinte, enquanto o Bull tá tentando baixar ali, qualquer coisa você já me manda aqui, Bull. O pessoal falou para eu não falar ainda e tal, vai sair um videozinho aí, saiu a semana, queria deixar aqui o agradecimento para Contemporânea, já tem algumas semanas que está comigo, eles mandaram para testar. Pandeiro mudo, parabéns ao querido Iveson, ó, muito massa. É um pandeiro normal, platinela, só que tem borracha aqui, no meio tem um abafadorzinho para dar aquele sonzinho. Tem uma tela aqui, galera, muito massa. Obrigado aí, galera da Contemporânea, por esse presentaço. Aí, ó, para quem mora igual eu em apartamento, olha que maravilha, ó, sem som, isso é maravilhoso, valeu, Contemporânea. Deixa eu ver aqui, Bull, vou te mandar, vamos entrar aí, bater esse papo, e quem quiser, ó, vai dando a rolada aí no coraçãozinho que tá aqui, pra mandar a mensagem para mais gente, Marcos Bull! Fala, Leozão, e aí meu brother, beleza? Muito obrigado pelo... Muito obrigado pelo convite aí, meu camarada. Pô, eu que agradeço, cara. Brigadão, viu? Valeu demais por ter aceitado, ter disponibilizado seu tempo aí. Que isso. Não sei se tá dando aí pra você um eco. Tô te ouvindo bacana. Tá me ouvindo bem?
Eu tô ouvindo aqui com um pouco de eco, não sei se é a altura que tá aí, mas pode tá de boa pra mim. Pode ser minha caixa de som aqui, pera aí só um minutinho aqui. Dá uma olhada aí, vê se tá bom. Ok, então, ok, teste som, som, oi, oi. Tá melhor? Um pouco, mas tá de boa, tá melhor, é. Valeu. Tá. Ô, Bu, seja bem-vindo, como eu disse, cara, e eu já vou fazer aqui a primeira pergunta, que é assim, ó, resposta A, B, C ou D. Marcos Bu. Bu, de bonito, de Chicago Bulls, de Bu, de fantasma, ou nenhuma das respostas anteriores? Nada, esse Bu veio de desde pequeno mesmo, que é de Buda, né? Ah, assim, eu era bem baixinho, assim, barrigudo, careca, e gostava de andar meio que nu no meio da rua, né? Então, aí, uai, pessoal, que é isso, rapaz? Criancinha, né, moleque, né? Então, assim, 5 anos, 6 anos, né? Então, aí veio de Buda. Uhum. Que legal. Pô, cara, antigamente a galera hoje fica falando negócio de como é que fala? Bullying e tal, só que os apelidos eram arregaçados, né, bicho? Meu apelido quando era mais novo também era cheinho. Meu apelido era Azeitona, velho. Ai, bicho, aí eu vou te falar. Sim. O pessoal não sabia, a gente vai falando aqui, entregando os podres aqui na live. Ô, Bu, mas vamos lá, meu irmão. Fala pra galera aí, né, pra quem não te conhece, da onde que, né, você... É aqui de BH, mas fala aí da sua história, como é que começou com a música, né, e a sua cidade e tudo aí, apesar de eu ter adiantado, mas eu acho que você é aqui de Belo Horizonte. É daqui mesmo ou é de outro lugar, Bu? Sim. Nada, eu sou de BH mesmo. É, meu nome é Marcos Vinícius, né? Conhecido aí como Bu. É, eu moro na Vila do Acabamundo, né, onde concede o bairro Sion, né, em Belo Horizonte. É, a minha história... Atrás da Praça JK. Atrás da Praça JK, é isso aí. Já estava isso. Tem Avenida Uruguai, Bandeirantes, Praça JK e a Vila Acabamundo. Assim, bem aos pés da Serra do Curral. Galera, o cara mora aqui na Zona Norte de Belo Horizonte, ele mora na Zona Sul, tá? Vamos deixar isso bem claro. Gente, a Serra do Curral é um lugar onde que é maravilhoso a visão, assim, para Belo Horizonte, para ver o pôr do sol, enfim, para fazer uma caminhada turística, é muito bacana, né? Mas é isso aí. Eu sou da Associação Querubins, né? Eu cresci no projeto Querubins, onde que eu comecei a fazer oficinas culturais, oficinas artísticas, né? De dança afro, percussão, capoeira, né? E eu comecei no Querubins com 5 anos e meio de idade, que até então foi resgatando a Praça JK. Uhum. Né? Quem hoje caminha ao redor da Praça JK, vê aqueles IPs maravilhosos, com aqueles cachos cheios, né? Foi nós que plantamos aqueles IPs por lá de dentro e por lá de fora da Praça JK. Belo trabalho. Junto com o projeto Querubins, que é uma iniciativa da Magda Coutinho, né, que ela é até mãe do Paulo André, do Poder do Tia Anastácia. E hoje ainda existe o Querubins, que vai fazer 27 anos de idade. Uhum. Sensacional, hein, cara? É bacana demais, né? Agora é dia 8 de agosto e faz 27 anos de idade. E tô atualmente no Querubins até hoje, claro. Eu fui aluno lá, depois fui colaborador, fui monitor, e hoje eu sou professor de percussão lá dentro do Querubins. É, e esse é legal você falar nisso, porque é um trabalho lindíssimo, né? Uma proposta de que o social, né, a gente tem na nossa sociedade esse papel mesmo de direcionar pessoas com boas intenções, vindo com projetos dos mais variados. E aí você vê, né? Você começou com 5 anos e a gente sabe que a rua, ela traz um universo, né, de muito legal, mas ao mesmo tempo muita dureza, algumas coisas bacanas, outras nem tanto. E a música proporciona, a arte e tantos outros projetos proporciona essa visão diferente, né, Bu? De você saber assim, tem isso aqui? Tem. Mas tem esse outro caminho legal aqui também, né? Que você pode se dedicar.
né? E, desses 5 anos foi criação mesmo, né? Desses 5 anos, eu já estou com 33 anos de idade, né? É. Assim, musicalmente assim, falando, a música, a percussão, ela mudou assim, tanto minha vida financeira quanto minha vida de estrutura, de moradia, de casa, assim, né? Que a uhum. A música, ela trouxe um alicerce para dentro da minha casa, né? Que até então eu morava num barraco de madeira antigamente. E hoje, graças a Deus, né? Eu tô morando com minha mãe ainda. A partir da música eu consegui estruturar um pouco da minha casa, sacou? E quem me trouxe, assim, pro lado da música foi realmente o Projeto Querubins, com a primeira oficina que foi de Capoeira Angola. Né? Então, assim, foi onde que eu tive contato com o berimbau, com o próprio pandeiro, né? Que eu achei, assim, o ritmo do pandeiro na capoeira foi a minha base de tudo, assim, né? Porque os professores eram bem rígidos, eram os mestres, o mestre João, né? Então, o mestre Edson, né? Então, assim... E eu comecei a gostar da música a partir daí. Depois eu fiz aula de dança afro e eu dançava mesmo e comecei a identificar ali o movimento com o tambor, né? E aquela vibração do movimento com o tambor, cara, eu falei assim, nossa, que coisa que é essa? Que é isso? Né? E passei da dança a experimentar, tocar umas congas, tocar uns atabaques, e aí me identifiquei e fui me alimentando disso. E até hoje, assim, eu tô, né, tem uma pegada muito boa, assim, tanto na conga quanto no timbal, que a galera gosta, a galera fala, né? E eu tô me conhecendo ainda, né, nesse ramo, assim, a galera sempre fala, mas eu falar, será que é isso mesmo? Eu acho que não, mas graças a Deus, e aí os trabalhos que eu faço, a galera fica bem satisfeita. E é isso aí. Pô, massa. Da tríade lá, galera, ó, lá nós temos, eu já conversei com o Fredinho, Fred Sante, e agora Marcos Gu, só faltou da tríade ali, o Léo Leite. Daqui a pouco a gente tá chamando ele também, pra bater o papo. Bacana, são três, ó. Léo Leite, parceiraço, Fredão, então, nosso, o Fredão, o Fred Sante aí, ele me ajudou aqui, assim, meio que, porque às vezes a gente fica num lugar só, né? O Fred, muito novo, ele saiu do Querubins e já expandiu na área da música, então ele foi me influenciando também, me ensinando as pegadas, assim, em casas de shows, né, e encontro de tambores, né, encontro de maracatu, de tambor de crioula, enfim, então ele foi me carregando para esses lugares, assim, para eu ter um conhecimento de estudo, assim, né, com os tambores de mão. Massa. Fredinho é massa demais. E é interessante, né, que você está falando dessa galera, o dia que nós tivemos aí com o Ricardo Guerra, né, que ele que fez aquele encontro de roda de timbal e tal, que foi massa pra caramba. Nossa, é interessante que eles tiveram muito... No Querubins passou muita gente boa pra dar aula pra vocês ali, né? O próprio Guerrinha, uma galera fera, né, cara? Eu vejo, pessoalmente, né, eu vejo que o Querubins, ele foi um grande candeal, assim, em Belo Horizonte, né? Até então que eu falo que tanto o Querubins quanto a Vila da Cabamundo, através do Querubins, a Vila da Cabamundo tem muitos percussionistas bons aí, muitos, né, batuqueiros bons demais aí. E assim, foi influência do Querubins, né? O meu primeiro professor de percussão, assim, para me ensinar as pegadas mesmo, no djembe, nas congas, assim, foi o Tunico, né, Antônio Villani, né? Assim, que foi meu grande mestre. A gente, eu gravei junto com ele o CD Caracuru, né? E assim, foi um cara que fez assim, Bu, a música tá aqui e expande, né? É um cara que foi muito sábio assim conosco, que ele pegava, vamos fazer a técnica de baquetas assim, assim, assado, beleza, a gente fazia. Depois da técnica, a gente
Quando a gente era pequenininho, assim, criança, a gente brigava até para pegar os instrumentos, para pegar o timbal, né? Era aquela coisa gostosa, prazerosa de fazer, né? Então, assim, eu cresci muito através do Tunicão aí, que foi o meu primeiro mestre de percussão aí. E além do Tunico, teve o Guerra, né? O Tunico, ele trouxe o Guerra para conhecer o Querubins. O Sim. Guerra. Tá me ouvindo? Tranquilo aí? Sim, tá de boa. Sim. E o Guerra foi integrante da banda Eva, Cheiro de Amor, né? E assim, quando ele trouxe uma pegada diferenciada, que ele é um cara baiano, então a gente inspira muito na questão baiana, na música baiana, né? E cara, quando ele trouxe isso para nós, meu irmão, nós ficamos doidos, assim. E além Você de tá ter o. Teve Dani Ramos, né? Tive curso com o pessoal do Doquiti, pelo Querubins também. Teve o Que legal. Mamubá. Né? Então, assim, passaram grandes percussionistas, grandes músicos pelo Querubins. O próprio Bill Lucas, que é um. Nossa! Não sei nem o que falar do Bill Lucas, que ele é um mestre, assim. É muito, muito didático, dá um ensinamento, assim, com muita clareza também. Né? E Pô, esses que caras são legal. maravilhosos. Foi muito importante assim na minha caminhada e na minha história assim também como percussionista. Pô, legal, cara. Isso aí é importante a gente reverenciar os mestres, né? Sim. E eu só mandar um salve aqui, Pati Dantas, bem-vinda. Deixa eu ver aqui. É Nádia, bem-vinda, Kayla. Cara, minha É sobrinha, Ronaldo. Ah. a Paty é minha irmã. Pô, bem-vinda. Obrigado pela presença aí, gente. Obrigado, Ronaldinho, MTS, a galera que vai passando aqui. Vi alguns aqui, Sim. tá? Sejam bem-vindos. Ô, Busto, tá falando aí da Bahia aí, eu não sei se na sua área aí pode, mas eu tô vendo o timbalzão lá atrás, dá pra dar umas tapadas aí, como é que tá o esquema? Uai. Ô, que horário o bicho Só pega? se for agora, pode ser agora? Vai lá, meu irmão. Tem um pandeiro. O pandeiro já tá aqui também, viu? Não, nós vamos mandar de tudo aqui, pô. Ô, Não vai Léo, escapar não, Bu. Tem muita coisa aí. A gente vai falar do seu espaço aí depois eu vou te contar a depois. história dessa sala. Tem que te contar a história dessa sala aqui. Massa. Isso aí, galera. Vocês que estão chegando aí, vão Posso fazer apertando o o som? coraçãozinho aí. Daqui Vamos dá pra mandar abraço. fazer? Dá. Grande, boa, arrebentando as tapadas aí, cara. Ô, massa, viu? Muito bom, bicho. Bacana Isso aí demais. Isso que é. aqui é. Pode O falar. massa né, que a gente vê aí, eu falo sempre com a galera, são essas notas bem definidas, né? A gente escuta tudo, open, Sim. slap, né, que seria o tapa, o Sim. grave, às vezes tem aquela nota do, né, que às vezes a galera fala do meio ali também, que dá o bass. Então, assim, mas é Sim. muito, muito legal, viu, Bu? Tapada aí, ó. Tá Valeu. bem definidona, Obrigadão, rapaz. Leozão. Você é professor mesmo, você é doido. Que isso? Ô, só dar um salve aqui, Dadá. Seja bem-vinda. João Carlos. A Patrícia também, não sei se eu falei aquela hora. Cláudio Lopes, galera que tá chegando aí, sejam todos bem-vindos. Ô, Bu, e aí você foi falando dessa galera. Né, desses professores aí, desses mestres, como é que é quem que você tem como referência? São esses mestres presenciais? Teve gente de longe também que você foi buscando referência? Como que você foi criando essa costura aí na sua vida de referências musicais? Sim, Leozão,
Tem as pesquisas que a gente procura no YouTube, como assim, eu ainda não tenho condições assim de viajar para fora para buscar. E aqui no Brasil, graças a Deus, é muito rico de cultura, né? Eu acho que assim, a maioria da cultura que é de fora, acho que a galera traz para o Brasil. E assim, as referências que eu tenho é essa galera que passou pelo Querubins mesmo, né? E eles passam outras galeras que eles já curtiram, que eles já pesquisaram para nós. Então, a gente não sai desse. A gente não sai dessas pesquisas de buscar também, sabe, pelo YouTube, né, pelo Google, a gente vai buscando. Então, assim, nas pegadas mais afro, assim, né, o Bill Lucas me aplicou muito, até o que Deus e Nossa Senhora tenha no céu, ele morreu, ele faleceu tem pouco tempo, que é a Mamá de Keita. Então, Sei. assim, a minha referência africana, assim, né, eu tive as aulas com Mamubá, mas, assim, com Mamubá, na época, eu tocava um caxixi, então, eu não tive uma possibilidade de pegar uma conga, não tive oportunidade de pegar um timbal, saca? E aí o Bill Lucas, ô, vai lá ver os Konatê, vai ver o Mamá de Keita, Giovanni Hidalgo, né? Essa galera aí. Então, assim, é muito de assistir e ouvir os instrumentos dos caras, né? Assim, então Sim. é sempre mais pesquisando, ouvindo, tentando. Claro que a gente não vai ser igual, né? Mas a gente tentar fazer um estudo ali parecido, a gente chega num contexto musical assim que é bacana. Eu não Sim. tive uma formação acadêmica assim para música, né? Eu vou falar isso em toda a minha vida, que a minha maior faculdade de música que eu tive foi o Querubins. Legal, legal. A gente é grato, né? Aquelas Sim. a base que nos formou. E porque isso aí é muito interessante, né, Bu? Algumas pessoas gostam do exemplo do Fred, muita gente passou pelo projeto, saiu. Mas é importante que alguns fiquem, até para perpetuar essa proposta, né? Não é que um é mais arrojado, o outro é mais acomodado, não é nada disso, né, cara? É porque se todo mundo que entrar sair, o projeto ele nunca caminha, né? Você forma e vai saindo todo mundo. Então tem que ter, igual fala com o pessoal que você tem que ter pelo menos um mínimo de retenção para que Sim, as com certeza. pessoas entendam qual que é a proposta, a filosofia, a missão. Da, né, da ONG ou da empresa, do que for, e aí você continua esse trabalho, que eu imagino assim, como você começou pequeno, hoje em dia, para você dar aula, não sei, público, infantil, jovem, adulto, para você é uma tranquilidade, até por uma realidade que você já viveu, tranquilidade assim que eu digo, né? Você tem essa bagagem também, consegue passar o Léo, que você aprendeu, como é que é para você assim? você está me ouvindo legal? Eu não entendi porque deu uma falhada. Ah, não vi que rodou aqui um pouquinho. Não, tô falando que como você aprendeu no Querubins desde pequeno, na sua, eu imagino que sua dinâmica de aula hoje, porque você vivenciou as aulas, recebeu aula Sim. de, né, criança, jovem, adulto. Até para você ensinar Sim. hoje deve ser mais tranquilo, entre aspas, assim, porque você também você vivenciou essas aulas, né? Eu acho que assim, eu sou uma pessoa que eu assim, eu não escrevo muita coisa, não escrevi muitas coisas no passado, assim, até porque eu não tinha conhecimento ainda, um conhecimento, não sei se eu falo pedagógico, acadêmico, alguma coisa assim. Mas eu falo que eu tenho até medo de ter amnésia, porque o tanto de coisa que fica guardada na cabeça, né? Então, assim, muitas didáticas que eu uso no Querubins é coisas que eu lembro, tipo, de 10 anos atrás, 8 anos, 7 anos, e ali eu vou falar com você que nem de relatório eu gosto de fazer, cara, vou te falar a verdade. Mas as coisas vão fluindo ali. E assim, na hora que eu tenho que fazer um relatório, já tem aquele contexto bem lá de trás, assim, sacou? Então, é mais fácil
é mais didático para dar as aulas para as crianças, para os adolescentes. E eu estou começando com adulto agora que eu tenho minha sala. Tá? Pois, assim, e eu estou buscando. Eu estou começando com os adultos agora, só que eu estou buscando com outras pessoas que já dá aula para pessoas adultas, sabe? Então é Sim, questão da sim. pesquisa. Legal, cara, Né? legal. E como é que é o seu estudo, Bu? Você gosta de estudar todo dia? Tem uma X hora por dia ou não? É de acordo com, né, cada, lógico que cada época varia um pouco, mas como é que geralmente é a sua rotina? Sim. Léo, eu estou muito focado assim na bateria, porque essa sala minha aqui era meu quarto de dormir. Eu estou aqui na casa da minha mãe, sabe? Só que eu tenho minha esposa, tenho minha filha, então a gente agora está morando de aluguel, enfim. E eu ganhei uma bateria com um amigaço meu, Augusto, mora até aqui do lado, aqui na Praça JK. Vendeu, só que eu não tinha lugar para essa bateria. Aí minha prima tinha emprestado um quartinho dela que estava guardado, era um depósito, o quartinho dela. Eu falei, ô Daniela, eu tô precisando de um lugar para eu poder colocar minha bateria, né? Eu tô sem lugar nenhum lá em casa e eu não posso desfazer dessa bateria, porque esse cara que me deu a bateria, ele me deu através de uma amiga minha, que foi do Querubins também, que é até irmã da Magda, e falando assim, ó, vou dar essa bateria para um cara que é responsável, né? Eu não sei se eu sou assim, né? Mas né, vou dar essa bateria para um cara que é responsável, o cara que vai cuidar dela, porque essa foi minha primeira bateria. Então assim, eu falei, nossa, que responsa que é essa, né? E assim, aí minha prima precisou do quarto, que o irmão dela mudou para lá e tal. E aí, cara, eu e minha esposa nós resolvemos mudar. E aí ficou o meu quarto aqui. Esse quarto aqui que foi de Souza me ajudou. A galera do de Souza me ajudou a fazer esse quarto. Thiago Rabelo, o Augusto, que me deu a bateria, me ajudou assim, construir mesmo, desde o piso assim. Pintura, sabe? Piso, reboco, a galera toda fez um mutirão assim e me deu um pouco. E eu, com a minha grana que eu tava recebendo querubins, pagando pedreiro. E aí, mano, eu falei assim: ah, vou fazer, já que eu tô saindo da minha casa, até então eu tava com a bateria. Falei assim: eu vou deixar meu quarto pra eu estudar a bateria. E peguei a bateria e coloquei assim. Aí eu não fiquei muito contentado com esse negócio assim, não. Vai incomodar os vizinhos, né? Essa bateria perto dos vizinhos, né? Os vizinhos ficam doidos. Aí eu falei assim, ah, não, vou fazer o seguinte. Eu vou. Como eu trabalho no Querubins, tem uns painéis lá que eles tiraram do estúdio. E eu sei que sobrou lá, e eram os painéis que a Magda tinha tirado de um outro estúdio há uns 8 anos atrás, né? E ficou lá para fazer o estúdio do Querubins, que já está pronto também. E sobrou muitas coisas lá. Falei assim, ah, vou pedir à Magda esses painéis, e essas espumas. Eu achei umas madeiras que estavam jogadas lá em volta da horta. Falei, eu vou fazer esses painéis. E tem um cara lá aqui que mexe com a horta, o cara é muito bom em mexer com madeira. Falei assim, ô Jones, cheguei, me ajuda a fazer uns painéis aqui. Como é que você quer fazer? Assim, ah, eu quero fazer desse jeito, tal, tal. Aí o cara mediu tudo pra mim, eu arrumei a espuma. Aí, não sei se você tá conseguindo ver aqui atrás, ó. Isso é um painel acústico. Esse pretão aqui é um painel acústico, né? E eu tenho Excelente. três dele aqui na minha sala. E no teto eu tenho aquelas espumas parecendo caixa de ovo, que o Léo Leite me forneceu essa espuma e uma tinta para me pintar aqui. Quem tem E amigo tem aí? tudo, hein, Bo? E aí, cara? Tem umas espumas que eu colei na parede, ainda falta eu colar mais espuma. E assim, e comecei, eu não sei de onde eu tirei essa cabeça de do meu estudo, eu tava fazendo um. Todo dia ainda eu estudo com
um cara que ele dá umas aulas, ele faz uma live no YouTube, que é o Josivaldo Santos, ele é um baterista gospel. E eu tô pegando as técnicas que esse cara já tem meses, assim, meses. Então eu falei, ah, vou começar a tocar na minha sala e tal. E aí, de repente, vem um menino. Augusto, você não dá aula de bateria, não? Ao falar, eu posso te ensinar a tocar o que eu sei, que é o básico, né? Sim, de bateria. Então, assim, há uns tempos atrás, eu peguei umas aulas básicas com o Glauco, que hoje é do Patufu, né? Eles me deram uma aula gratuita, assim, e o André Limão também me deu umas aulas de bateria. E assim, eu aproveitei, até hoje eu tenho material do Limão aqui, tem os material do Glauco que eles me passaram. E como aqueles material, não estudo não, eu como, assim, para poder passar para os alunos. E hoje a grande maioria dos alunos que eu tenho aqui são os alunos que é da igreja, né? Que quer aprender a bateria. Então, assim, eu não sei o que eu sou, se eu sou evangélico, se eu sou católico, eu gosto, eu tenho muita fé em Deus. Toco muito percussão, adoro tocar percussão, mas não sou de santo nenhum. Minha fé é Deus, né? Eu gosto da minha bateria, gosto de fazer toda essa vibe cultural, essa vibe musical, essa vibe de percussão, adoro. E assim, isso aí, cada vez que vai aparecendo gente para me estimular, ou a dar uma aula, ou me ensinar algo para eu poder passar para frente. Sempre eu vou estar disposto e sempre eu vou querer que nem nada a gente fica para nós, né? Verdade. Então assim, então eu tô nessa vibe assim, trabalho no Querubins de 8 às 5 da tarde. Saio do Querubins, venho para cá pra minha sala, dou minhas aulas aqui. Depois das aulas, eu pesquiso alguma coisa ou então ouço alguma coisa, ou então dou uma consertada ali no que eu tenho que fazer com meus alunos, sacou? E eu tô aqui, velho. É isso. Mas Pronto para vir dar aula tranquilo, muito satisfeita. As mães dos alunos que estão aqui também estão satisfeitas. Tem mulheres fazendo aula de bateria comigo, que assim, é ótimo. E da comunidade, entendeu? Assim, para mim está sendo muito gratificante. É, pô, que legal, cara. Parabéns e parabéns pelas amizades aí, que a galera, isso é muito legal da gente ver, né? Nossa, eu fico muito grato. É, com certeza. Eu você tem uma salinha assim, uma benção, porque eu fiquei aqui no apartamento, bô, só aqui, ó. Ó, o único jeito, bô. Olha aqui, antes. Aqui, Só na pai. borracha, ó. O pé está aqui, não volta, não. Não pode voltar, né? Ah, você tá doido? Na hora que você acha que você já conquistou uma técnica, aí você vai ver o negócio paia na outra mão, aí você tem que ficar Ele vai tomando. na outra. É É verdade. E assim, aprendizado constante. é igual no. Eu me lembro uns tempos atrás, quando eu me identifiquei um tempo com o djembê, né? Que eu falei assim, não, eu tenho que estudar esse djembê. E assim, eu ficava na tela, na televisão, assim, que eu não tinha computador, né? Mas quando eu tinha um querubins lá, tinha um computador, eu ia na casa de alguém para ver. Que é na casa do Leléu também, o Leléu Lima, que hoje ele trabalha junto com o Fred no Baianas Ousadas, né? Legal. E assim, o Leléu, além de ser meu primo de sangue, assim, ele me chamava lá, Bu, vamos assistir esse vídeo aqui, vamos ver isso aqui. E tinha o Tunico, o Bill Lucas, colocava eu para ver algumas coisas, às vezes via no celular deles. E era assim, mano. Hoje, graças a Deus, tenho uma televisão para pesquisas, para assistir, tenho meu computador, tenho uma caixinha amplificada aqui de ligar guitarra, violão. Se Deus quiser, eu vou ter minhas caixas, duas caixas ativas ali com a mesinha de cinco canal. E eu pretendo, sim, ter um baixo, uma guitarrinha, e eu pretendo pegar os jovens da comunidade, sem eles precisar de comprar instrumento, falar assim, ó, galera, tá aqui, isso aqui é para nós usar, a gente precisa de sair uma banda do acabamundo, sacou? Que, Que legal. querendo ou não, as ONGs, os projetos ajudam muito, assim. Depois a galera vai para a área de trabalho, quem tem 16 anos vai para a área de trabalho, às vezes não conseguiu a área de trabalho mesmo e
e já passou aquele tempo de ficar ou no Querubins ou em outro projeto. Então eu quero pegar essa galera assim e trazer para minha sala para ver o que a gente faz. O Querubins é até 16 anos? É de 6 a 16 anos. Depois, aí tem, conforme a escolaridade da galera, eles conseguem arrumar um serviço, né? Um menor aprendiz. Obo, que legal, viu? Mas ó, parabéns pela sua proposta aí, cara. Isso aí é importantíssimo, dando continuidade àquilo que, como a gente fala, né? Recebeu, a gente transborda, né? Passando isso também pro nosso próximo. Parabéns, cara. Muito legal ouvir isso de Obrigadão. você. Queria mandar só um salve aí para os nossos amigos Dedinho do Pandeiro, Patrícia e meu querido Iveson. Iveson, está aí pesado aí, isso aí, ó. Tô aqui, filho. Isso aqui, ó. Pandeirão mudo. Nosso companheiro aí. Iveson tá na área aí. Já quem mora em apartamento. O Ó aqui, ó. Ibsen é o que criou o pandeiro mudo? Isso, ele é parceria lá com a Contemporânea. É. Eu vi uma live dele apresentando o pandeiro aí. Eu vi uma galera assim com os pandeiros, com pele e o outro com a pele muda aí. Parabéns, muito bom. Eu brinquei com o Ives, que eu tava na cola dele aí. Vai sair ou não vai? Quanto que vai sair? Eu acho que eu tava mais ansioso do que ele para passar. Em casa agora você viu aí, é pede, é pandeiro mudo, é tudo mudo, né? Porque senão os Vizinho vizinhos fica ficam loucos. doido, né? Ô, oh, massa, parabéns, Ives, pela proposta. Galera, quem quiser adquirir aí, ó, chega lá na Contemporânea, que esse pandeiro é de primeira mesmo. Já dando aquela moral pro nosso parceiro Iveson aí. Trabalho lindo. Ibu, seguinte, meu brother. Você falou do pandeiro aí, ó. Você falou que ele tava perto aí. Senta a mão nele pra gente aí, rapaz. Ele tá aqui. Deixa eu pegar ele. Não sou muito bom no pandeiro, não, tá? Vou fazer assim. Quando o cara Essa fala questão. sempre que é ótimo. Nada. A A Vera referência tá assim falando que aí, eu. ó. Sucesso, Como é que é? Bu! Vera Ramalho falando Ah, sucesso, Bu! obrigado. Vera Ramalha, ela é uma amigaça minha, assim, que eu tive a oportunidade de ter algumas viagens assim, do Grupo Aruanda. Muito Bem-vindo. obrigado, Vera. Oh, esse pandeiro, eu não, na verdade, eu nem sei quem fez esse pandeiro. Mas esse pandeiro aqui, eu tenho ele já tem uns 4, 5 anos, que era de um colega meu, Alex Fraga. Foi uma vez que ele estava fazendo, acho que era mestrado para música, e teve que viajar para os Estados Unidos. E eu não tinha pandeiro nenhum, que eu comprei esse pandeiro. Tem até uma marca nele aqui. Eu não vou saber te explicar essa marca, não. Mas é um pandeiro super leve, que eu adoro ele. Fiz uns cursos com o Túlio Araújo, que é um amigaço meu também, assim. O Túlio é sensacional, o Túlio. Gosto muito dele. E esse pandeiro me levou também para fazer uma aula com o Marcos Suzano, que foi Eita. até a Raquel Coutinho que me deu essa bolsa. Então eu fico muito grato, assim, Massa. né? Vamos Você lá. tá falando aí do Marcos Suzano. Semana que vem, para quem é de BH aqui, galera, Marcos Suzano, Pretinho da Serrinha e tem mais um outro aí, percussionista, agora me fugiu o nome, eles vão estar lá no CCBB, projeto do Léo Gandelman. Vai ser quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. Só que cada dia será um quarteto. Um dia quarteto de sopro, outro dia quarteto de percussão, outro dia quarteto de cor. Negócio muito legal, cara. Galera, eu vou ver se eu Massa consigo ver o Suzanão aqui em BH, só assim. Suzana, ele é demais, né? É. E Vai tem lá, o Bu, manda bronca. Oi? Túlio, velho, com os Conacol, né? Sim. Conacol fazendo Conacol. altas paradas assim, bacanas, assim, Ele, o que eu gostei Bill. demais. Bill também gosta muito. O Bill Bill é Lucas. demais, o Conacol. O Bill, assim,
Acho que não tem nenhum robô que sabe imitar o Bill, não, cara. Ele é imitável, ele é imitável. Não tem como imitar o Bill. Fazer aquele tradicional sambinha, né? É o que nós queremos, é o que nós queremos. Aí sim, cara, esse é o cara, grande Bull. Ô, tem algum pandeiro? Pode falar. Não, diga, fala aí, o que você fala, pandeiro? Eu lembro muito o Tonico, Antônio Villani, que, né, foi meu professor aí. Eu fazia alguns shows com ele, e ele gosta de fazer muito um djembe com uns instrumentos de efeito, com uns pratos, né? E ele, assim, não sei de onde que ele falou, de onde que ele tirou, que eu nem sabia tocar pandeiro. Eu disse, Bu, pega o pandeiro aí. Na hora que eu olhei pro pandeiro, eu falei, nossa, o que que eu vou fazer? Aí ele faz um tac-tac-tac-tac-tac. Eu peguei, assim, não sei como que eu consegui, velho. Parece que tinha um, sei lá, um espírito da música, assim, ô Bu. É desse jeito, vambora, vambora, vambora. E aí, me interessei muito com o pandeiro, além de que eu já tinha tocado pandeiro na capoeira, né? Sim, mas assim, é uma coisa muito gostosa de... Onde que a gente for, para onde que a gente viajar, tem uma condição de levar o pandeiro. Sim. Pandeiro, eu, né, falo que o início dele só é danado, porque você fica ali no tuc-tucutu, daqui a pouquinho seu antebraço já começa a endurecer, você fala, epa, acabou, tico, só fica ticutum, ticutum. Aí depois a minha primeira... Depois eu consegui, assim, tocar mais solto, assim, um pouquinho, que me passou a primeira técnica de pandeiro, foi a Raquel Coutinho, assim, que deu um workshop, no, até foi no Querubins uma vez, assim, eu agradei demais, assim, então eu continuei procurando ela. Uhum. E assim, hoje, graças a Deus, eu toco um pouquinho, né? Eu não sou um Léo da vida, né? Só se for. Mas eu toco um pouquinho. Ô, Bu, e assim, na percussão, né, a gente acaba sendo... Vai fazendo multi-instrumentos. Tem algum que você prefere, que você fala assim, se tá toda a percussão montada ali, você fala assim, Bu, qual que você vai escolher? Tem um que você fala assim, ó, esse aqui eu me sinto mais à vontade, vou nesse. Ou não? Leozão, assim, eu adoro, eu acho que os instrumentos de mão, de percussão, assim, me atrai muito, assim, até eu acho que tem alguma coisa meio que assim, meio ancestral, assim, saca? Então... Uhum. Me inspira muito em algumas músicas, assim, eu acho que eu consigo encaixar assim, uma conga, sabe? Assim, apesar que minhas congas não são couro, mas o que me atrai mais assim, é um instrumento de couro que tem aquela pegada, assim, você vê que não é uma pegada, uma pegada meio que artificial, é uma pegada onde que a galera, nossos ancestrais trouxe para nós, entendeu? Então, assim, eu me identifico muito com o Pascombo. Legal, massa. Porque, eu sempre falo, né, cada um de nós acaba que na percussão, né, muitos falam assim, ó, eu gosto de tocar de tudo, só que a gente tem sempre aquele instrumento que se tá na roda, né, algum lugar ali, se ele tiver sobrando, você fala, opa, esse aqui... Vai mais, né? Mas esse estudo na percussão da baqueta, tapa, né? Vamos colocar assim, do tambor, sim, pandeiro, sim. Esses movimentos, cara, são essenciais, né? Tinha alguém na sua família? Tinha alguém na sua família que tocava, Bu? Você foi o primeiro da dinastia Bu aí que começou a tocar?
Ô, Léo, tem o Thiago, meu irmão, ele é um pouco mais velho que eu, assim, ele começou primeiro que eu, assim, a fazer as oficinas de percussão no Querubim. Ele foi um dos primeiros alunos do Tunico, do Antônio Villani. Então, assim, só que eu tinha aquela curiosidade, porque às vezes ele tinha um instrumento, uma vez ele ganhou, acho, se eu não me engano. Não vou lembrar muito assim, mas parece que era um bumbo de couro, era uma coisa bem antiga assim. E ele tinha ganhado, não sei de quem, não lembro de quem que era. Então eu pegava ali e tentava tirar um som. Mas também tem meu pai que tocava nos forrós da vida e tocava bateria aí, nas gandaias da vida. E assim, eu nunca cheguei a tocar junto com meu pai, a tocar na bateria dele, né? Enfim, mas assim, parece que eu tive o mesmo gosto que ele, assim, musicalmente. Bacana. Mas a bateria, ela veio por agora, né? Mas acho que a percussão, acho que foi. Eu gostei da percussão através da dança afro, sacou? Porque eu vi a galera tocar. E quando eu fazia a movimentação ali, a mesma vibração do movimento que eu fazia era a mesma vibração com o instrumento. Então, eu trouxe isso comigo. Depois eu fui estudando, buscando, e cada vez procurando, cada vez mais. Legal, bacana, Bu. Alana, bem-vinda. Ronaldo, Basílio, Patrícia, Vera, falei aqui, Oriel, galera que vai passando aqui, de vez em quando a gente consegue ir vendo aqui, mas vai subindo rápido. Bu e Frederico Oliveira, bem-vindo. E é o seguinte, Bu, como é que, né, vamos falar aí dessa proposta, da sua sala também, já vamos entrar nesse esquema. Quando a pessoa quer te procurar, o seu contato é via Instagram, é Facebook, por onde que é mais fácil? Você está dando no seu espaço aí maravilhoso que você tem agora, Marcos L. Bu. Como é que fala pra gente aí? Quais são as aulas que você tem ministra aí? Percussão geral, bateria, como é que é? Ô, Léo, eu criei essa Marcos Elivô aí no Instagram, né? Mas aí tem meu contato, pode ser pelo Instagram, pode ser pelo WhatsApp, né? O meu WhatsApp pessoal, né, tá aí no contato do Instagram também. E as pessoas que me procurarem, assim, eu dou as aulas a partir das 18 horas, porque eu trabalho no Querubins, né? Assim, como eu vim bem focado na bateria, né? Então a demanda maior que está sendo a bateria. Mas eu dou as aulas de percussão geral: conga, timbal, pandeiro, tamborim, caixa, repinique, surdo, e lá vai. O que eu for aprendendo, eu vou ensinar. Mas é isso aí, é uma Legal. percussão em geral. E você tá o Querubins, ele tá online ou tá presencial? O Querubins, eu dou aula lá, mas não é aberto, não é o público aberto. Eu dou aula mais para Sim. as crianças. Por enquanto, ainda tem algumas crianças que estão tendo aula online, mas não está tendo percussão ainda. Está tendo só aula de artes plásticas e, se eu não me engano, de apoio escolar. Enquanto não Entendi. está tendo as aulas, eu estou no Querubins dando manutenção de pintura, manutenção externa e interna. Legal. No quem te procurar também, você está trabalhando no presencial e online, mais online, como é que. Mais Mais o presencial? presencial, mais presencial. Eu não tive essa técnica ainda para trabalhar com online, ainda não. Ainda, mas vamos Não. pintar alunos aí procurando boa aí, galera. Isso aí, ó. A Gabi Santos está falando, Jesus abençoe você, Bu. Obrigado. Igualmente. Abençoa E todos nós, né? verdade, com certeza. Ô, Bu, e você tem uma idade assim que é legal que você começa a trabalhar, qualquer idade, como é que tá funcionando, como é que funciona com você a questão do público? Criança, jovem e adulto?
Eu estou preferindo trabalhar assim, com idade de 8 anos para cima, até 100 anos, se eu viver até lá também. Mas a verdade é essa: quem quiser aprender a tocar, fazer ritmo, é com nós mesmos, sem problema. Mas eu estou preferindo começar com 8 anos adiante. Acho que é uma idade boa, assim, que já. Os meninos já começam a entender mais, conseguem contar, fazer aquele ciclo de repetição de contagem, né? Eu Sim. prefiro Massa. essa idade. Galera, vocês estão vendo aí, ó. Ele tá com a aula. Daqui a pouco vai estruturar a sala aí, vai vir o estúdio, o Marcos L. Book, aí ele já vai fazer gravações online, você manda para Deus te ele a ouça! base, ele já vai fazendo o esquema ali. É, Deus o te workshop ouça! é tudo, esse é o grande. Oh, bom, a gente falou de tudo aqui, mas né, já estamos falando da sua sala, do seu trampo aqui, porque a gente já está indo para os finalmente, mas assim. Gigs, né? Como é que foi a sua participação aqui na questão do cenário musical? Você, né, já fez trabalho com bandas também, muitas bandas, ou ficou mais na parte da aula? Como é que é o esquema? Teu esquema foi, né, atualmente? Eu sou freelancer, né? Assim, a banda que me chamar assim, eu faço freelance. Atualmente eu fiz muito assim de percussão, não nessa pandemia. Nessa pandemia consegui fazer um show no aniversário de Ponte Nova, que foi ano passado, assim. Então, eu faço mais freelance. E Aí. participei da música da cidade, que foi um evento que teve com as bandas mineiras, né? Tia Anastácia. Teve um ano que foi Tia Anastácia, Patufu, Jota Quest e Skank. Teve outro ano que foi Skank, Tia Anastácia. Teve uma banda. Teve umas bandas novas, de Souza, teve. Teve outras bandas, que eu não vou lembrar o nome agora. Aquele do Palácio das Artes lá, você participou, que acho que foi Jota Quest, Anastácia, Skank? Sim, participei. Eu tava lá na plateia. Foi massa aquele show, cara. Você estava lá? Que ótimo! Tava, Que bom saber! showzão. Showzão, cara. Que bacana! Foi um evento em prol querubins, né? Sim. Para ajudar na oração do querubins. Foi muito Que bom. legal. Aqui, ó, a Gabi tá falando. Ah, que interessante, ó. Sou eu, Bu, Abá. Ah! Abai é minha prima! É, aí, É na nada. família tem o Bu, Abá, tem todo. Buabá, o Nego, a Ney, essa Pô, galera massa. aí. Meio que família de índio, né? Tô, isso aí, cara, isso aí. Ô, Bu, cara, assim. Queria, né, te agradecer demais aí pelo bate-papo. Passa, igual eu te falei, passa rapidão, bicho. A gente nem Passa vê. rápido. Pô, Papo bom, rapidaço. passa rápido. Passa rápido. E assim, ó, né, Deus abençoe seu trabalho aí, sua sala. É muito, muito enobrecedor mesmo esse trabalho que você dá continuidade lá no Querubins. Né? É muito legal o trabalho que é desenvolvido de não só que o pessoal fala de resgate, mas não é um resgate, é uma promoção mesmo do ser, né, cara? Porque não é Sim. só a arte, ela vai fazer parte de um contexto, porque nem todo mundo, a ideia talvez não seja formar artistas, é formar um cidadão, Sim, né, formar cidadão. com ética para Até viver em então, que o sociedade, né? trabalho lá é formar cidadão através das artes, né? Sim. E Muito essa bacana. proposta sua aí de expandir, de transbordar aí com a sua sala também. Cara, só sucesso para você, que Deus te abençoe aí, cada vez alçando voos maiores, meu irmão. Léo, brigadão, fico muito satisfeito, assim, igual eu te falei, velho, eu tava tocando naquele domingo que você me ligou, assim, pra gente combinar e fazer essa live. Cara, eu tava assim, eu fiquei bobo com isso, porque foi uma coisa assim, foi um pensamento muito positivo. Então eu acho que, sei lá, isso é uma coisa espiritual muito boa, assim, muito gostosa, que eu tava pensando de gravar, eu não sei se eu te falei, eu tava pensando de gravar. Eu tenho até gravado um colega meu que
que assim, que mora aqui do meu lado, meu vizinho, que me ensinou a tocar os pagodes assim da vida assim. E eu tenho ele gravado no meu celular. E eu tava pensando em eu me gravar, falei assim, eu vou me gravar e vou colocar lá arroba pandeiro etc para a galera ver lá, porque eu vejo muita galera tocando pandeiro e vocês repostando, né? Eu Sim. pensei nisso, só que não deu tempo. Ou eu gravava ou eu tocava. E eu não pedi ninguém para gravar para mim. Passou meia hora depois, quem que me liga? Falei, ah, mentira, não estou acreditando na coisa dessa. Então, quando a gente tem um pensamento positivo, é um pensamento para coisas boas, assim, tudo dá certo. Pô, brigadaço, cara. Fico feliz demais aí. Eu te Pode agradeço, falar. muito obrigado. Eu te agradeço, muito obrigado pela oportunidade. Obrigado às pessoas aí, seus telespectadores que estão assistindo. A minha galera também está assistindo aqui. Fico muito satisfeito. Principalmente minha família, que é muito difícil as famílias acompanhar a trajetória, assim, né? A história, o artista, né? O professor. É muito difícil ter essa galera que realmente engaja nisso, assim, não. Vamos dar uma moral, vamos chegar ali, vamos assistir, vamos fazer, vamos participar. Eu fico muito grato dessa oportunidade de poder mostrar assim para essas pessoas, sabe? Eu não sou assim um cara de faculdade assim, mas eu pretendo assim, com pouco que eu sei, eu pretendo ensinar assim também, sacou? De mão beijada assim. Eu fico muito satisfeito. E fico muito satisfeito da galera querer aprender também. Te Que agradeço legal. demais aí. Oh, isso aí, Bu. Parabéns, meu irmão. Sucessão aí. Galera, vocês estão vendo a sala aí? Ô, Bu, eu não sei se o celular vai falhar aí, mas se você quiser dar um geralzão aí na sala aí pro pessoal ver como é que tá a sala, Marcos L. Bu, ver a Vou batera aí, pra mostrar gente aqui. sentir o ambiente aí também. Né? Quem quiser fazer aulas presenciais por aqui de BH, tá aí. Deixa eu Galera que mostrar um chegou aí, pouquinho. ó. Também, Esperantivo, Patrícia, Vera, Gabi, falei, Ariel, Vai. Claudinho Santana, Igor, sejam todos bem-vindos. Vamos ver aí, ó. Aqui, ó. Aqui tem aqui meu computador que está aqui, né? Tem a televisão ali para a gente poder fazer nossas pesquisas. A sala parece que é grande, viu? Mas a câmera que está enganando um pouco aqui, tá? Deixa o povo acreditar, rapaz. Aqui tem a timbaleira aqui. Tem meu surdo aqui, ó. Tem um surdo aqui. Batera daquele jeito, as congas lá no fundo. Não pode faltar, Opa, pode não, hein? né? Tá doido. E Pô, essa muito aqui é a minha bacana. salinha. Muito bacana. E mais legal aí que quem não viu, galera, pegou aí do finalzinho, foi construída com muito amor, com muito carinho e muitos amigos, muitas mãos. Muitos Então, amigos, isso graças a aí Deus. não há dinheiro que pague, a amizade, a irmandade, ó, força pura. Grande Bu, sucesso, meu irmão. Deus te abençoe. Galera que acompanhou, brigadaço. Quem quiser assistir toda minha live, vai ficar gravado no IGTV, também a gente coloca no YouTube. Fiquem com Deus. Bom, fiquem com Deus, meu irmão. Abração para você, viu? Obrigadão, Léo. Fique com Deus também. Sucesso aí. Para nós. Valeu. Valeu!